night. The spires of Cambridge disappear into the night sky and the air is full of the muffled clanking, whirring of 1,000 bicycles. Snow has long been troubled by a growing gulf between science and the people who run the country, politicians, lawyers and senior bureaucrats. These people come from a substantially humanities background. They are, Phil Snow, contemptuous of their scientific colleagues. Não, eu estou filmando você. Você está sendo filmado. New Zealand. New Zealand. Trabalho pro passeio também. Então, acho que bom que a gente consegue, né, conciliar, né? Acho que essa é a parte maravilhosa do nosso trabalho. A gente fazer o que a gente gosta e compartilhar isso com muitas culturas diferentes, com muitos povos diferentes. A gente sabe que não foi fácil, né? Aquela coisa de Esforço, Até a última semana até agora está sendo difícil. tudo fazendo, né? Então é muito emocionante, assim, né? Eu acho que valeu a pena. Trazer a nossa experiência pra cá. E toda a luta e a confusão que foi apresentar no primeiro dia. Enfim. Então, mas mostrar um pouquinho do que é esse lugar é único. Como eu falei pra vocês, esse é um momento único. Sim.
É, minha bolsa. Oh, yes. Olha, a Rose tá no mundo dela, hein? É o Ó, que eu acabei de falar. Entramos no mundo da Rose. é, Rose. Ai, eu quero. Gostoso, né? Fazer amizade com a sua legal. Nossa, batida. Indo tocar em Dunedin num domingo de manhã. Vamos lá? The girl of Ipanema. Girl from Ipanema. Sim. É um banco, você já vai poder sentar. Tem razão que só tem rocha por aqui. Exatamente. Acho que tem mais. O sim.